Não é possível! Na aventura de hoje, o Homem-Aranha vai salvar a sua namorada Mulher-Aranha das garras do incrível e destemido Duende Verde. Essa vai ser uma tarefa muito difícil, mas eu tenho certeza que o nosso super-herói preferido vai conseguir fazer isso daí. Bora ficar no vídeo até o fim pra conferir! O Homem-Aranha estava espionando o Duende Verde e ele estava chegando na central de energia da cidade. Ah, eu não acredito! O Duende está pousando o seu planador! Ah, o que será que ele vai fazer aqui? Opa! Cheguei pra acabar com toda com essa energia! Aqui mesmo que eu vou implantar minhas C4s e a cidade inteira vai ficar sem luz! O Duende Verde estava prestes a detonar com a energia elétrica de toda a cidade e deixar tudo apagado. Ele estava prestes a explodir a parada toda, quando de repente o Homem-Aranha quis meio que se interferir. Ai, quer saber o que eu vou fazer? Duende, eu não vou deixar você fugir daqui! Toma! Ah, não! Ai! Agora, Homem-Aranha, depois de ter atirado no Duende, resolveu fugir, porque ele não iria aguentar a briga, pois ele estava fraco da batalha de ontem. Ai, droga! Volta aqui, Homem-Aranha! Nunca, você nunca vai conseguir me pegar, Duende Verde! Ah, você acabou com meu plano e meu jetpack! Ai, meu Deus, ele tá na minha cola! O Duende Verde já pilotou Fórmula 1, então ele era um bom motorista e estava na cola do nosso amigo da vizinhança, o Homem-Aranha. Ai, pelo amor de Deus! Mulher-Aranha, me ajuda! Ai, caramba! Eu vou te pegar, Homem-Aranha, de uma vez por todas! O Duende Verde não deixava o Homem-Aranha meter a fuga, então ele teve que providenciar um plano de fuga super secreto para que o Duende Verde não o pegasse. Ai, já sei o que fazer. Vou ter que dar um salto, vou ter que dar um salto! Ai, Cacilda! Consegui! Hã? Ele veio atrás! Porcaria, porcaria! Homem-Aranha correndo com tudo com o seu carro off-road, de repente se choca contra uma árvore! Ai! Droga! Aqui. Vou me esconder, pronto. Cadê ele? Vou investigar. Ai, droga! Ai, droga! Na moita. Pronto. Qual moita que ele tá? Eu garanto que é aquela de trás ali, ó. Vem aqui, Homem-Aranha! Pronto. Agora é só eu tacar um explosivo no carro dele. Aqui, legal. Pegar o meu. Aí, Duende! Tchau, seu otário! Yes! Yes! O Homem-Aranha conseguiu vencer mais uma perseguição e salvou a cidade do apagão do Duende Verde. Olha só que irada a aventura de hoje, mas eu fiquei sabendo que ainda tem muito a acontecer. Ai, que beleza! Já tô chegando aqui na minha fazenda e a Mulher-Aranha já deve estar por aqui. Opa, ela tá aqui conversando não, com alguém. Pose. Como que vai ser, Pose, a construção da nossa casa? Hã? Tá demorando demais ou não? O que você acha? Vai demorar mais? Ah, Pose, eu não aguento demora! Você sempre fala que demora! Tá sumindo material da construção! Você tá superfaturando os ferros, o aço, que tudo vem lá da... Ai, não, das ações da Petrobras! Quer saber, Pose? Hã? Alô? Corre daqui! Nossa! Corre daqui! Ah, estou soltando! Homem-Aranha, graças a Deus você chegou! Oi, amor, como é que você tá? Então, eu tava morrendo de saudade de você e eu queria te dar um beijo. Amor, beijo, meu amor, beijo agora que o Pose tá faturando tudo. O pão tá caro, a ferro tá caro, tá tudo caro. E a nossa construção vai demorar 5 anos pra ser pronta. Ai, se bem que um beijo vai me relaxar. Não, beijo não vai me relaxar agora. Tá. Bom, eu tava mexendo no meu celular ontem. E daí eu botei uma película nova, você viu, amor? Olha o que eu vi, tava tudo programado. Esse lá não é o seu, o seu é esse daqui que tem um detalhe aqui e você tá curtindo ela. Eu só curti a foto da Arlequina, calma, ela é minha amiga! Não! Caraca, ela é minha amiga! Ela é minha amiga, eu tô falando sério, eu nunca fiquei com ela! Homem não tem amiga! Homem não tem amiga, porque... Olha, me diz uma coisa, toda amiga que o homem tem, me diz se ele não queria pegar e dar uma ficada com ela! Com certeza sim, então homem... Caramba, agora ela pegou no pulo do gato, porque isso é verdade mesmo! Ai, tá, olha só! Olha! Por que você subiu nessa moto? Tá, olha, como que eu posso pegar... Como que você vai me perdoar dessa curtida?
Amor, desça, descurtindo primeiro, excluindo essa lambisgoia dos seus contatos. Calma, deixa eu excluir. Beleza, descurtir e excluir. Pronto. Pronto. Agora uma cacetada na nuca. Ai, que mulher tóxica! Por que que eu fui casar com... Agora a gente vai andar de moto, porque você vai ter que vencer uma corrida de moto minha. De motocross? Não, de motocross. Claro que é motocross. Então vai. 3, 2... Ah, que isso, sua ladra? Não! Ai, droga! Volte aqui, Luísa Souza! Ah! Ah! Amor! Eu sou muito rápida! Não é não, você é lenta como um capim-limão! Rápido sou eu! Aqui! Droga! Sai da minha cola! Invejoso, sai do meu pé! Puxa! É pra cá, burra! Eu prefiro o caminho mais longo, porque eu sou mais rápida! Yes! Yupi! Oxi! Entendi, foi nada! Yes! Vou vencer! Não, não vai nada! Passei! Yeah! Eu passei, eu venci! Yeah! Amor, quanto que você pagou na sua moto? Você sabe o que aconteceu? Meu hamster morreu! Amor, quanto que você pagou na sua moto? R$10. Ah, é? Toma. Ai, droga, eu vacilei. Homem-Aranha arrependido vai atrás da sua amada, mas não encontra ela mais. E ela foi raptada pelo Duende Verde. Raptei essa garota do Homem-Aranha. Mal ele sabia que eu tinha planejado tudo isso. Agora vou levá-la pro meu covil. O covil da morte. Aqui, passar pelo lugar escondido. Ai, ai, passa, passa. Isso, a roda é muito grossa. Ai, ai, ai. Pronto, tá, a vaca fugiu, meu Deus, as vacas fugiram. As vacas fugiram, pelo amor de Deus, volta aqui, mimosa. Foda, gente, acabei com a mimosa. Agora, só aqui. Ai, pronto, ah, passei tudo em cima. Agora trouxe ela. O Homem-Aranha nunca vai descobrir esse covil secreto do Duende Verde. Homem-Aranha chegou no esconderijo do Duende Verde como se fosse o Flash. Ele já estava lá e ele viu tudo o que o duende estava fazendo. Ele estava carregando a Mulher-Aranha desmaiada para dentro do seu covil, prestes a prendê-la. Ai, porcaria, já sei o que eu vou fazer. Vou entrar por aqui. Vem cá, tá segurando, né, gatinha? Segura no pescoço do pai. Agora eu vou levá-la lá para dentro. Tá, eu vou investigar e espionar tudo isso. Para ele não ter volta, vou explodir o carro dele caso alguma coisa aconteça. Deixa eu entrar aqui, ótimo. Aqui, ali. Se ele olhar agora, não olha pra trás, não olha, não olha. Graças a Deus. Pronto. Ótimo. Tá, vou esconder nesse outro aqui. Não olha, não olha, não olha, não olha. Ai, graças a Deus, é. Ai, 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 quase, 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 quase. Senti cheiro de tá, mas deve ser das vacas. Ótimo, vou me esconder aqui. Agora ele não olha, não olha, não olha. Parece que eu tô vendo alguma coisa, escutando algum barulho de andar. Pronto, deve graças ser a essa Deus. Garota. Aqui, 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 aqui. Ótimo. Caramba, olha onde é que ele tá indo. Ele tá indo lavar louça, parece. Tá, vou me esconder aqui agora. Não olha, não olha, não olha, não olha. Ótimo. Não é nada, é só o barulho das vacas. Por pouco, essa foi por pouco. Pronto, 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 pronto. Já estou chegando na máquina de corte. Homem-Aranha estava prestes a ver a sua namorada morrendo sendo cortada pelo duende, quando resolveu interferir nos seus planos. Ei, duende! Devolve a minha mulher! Vagabundo! Tá ok! Toma! Devolve ela! Ah, larga minha mulher! Larga a Mulher-Aranha! Mulher-Aranha, mata ela! Toma, duende! Toma! Toma, solta ela! Isso, Mulher-Aranha! Corre, amor! Corre, amor! Vamos! Ai! Droga! Ei, duende! Bem feito, otário! Eu salvei a minha mulher e agora... Não, vou ser feliz para sempre! Yes! Mais uma vez, o Homem-Aranha salvou a Mulher-Aranha das garras do Duende Verde. Eu adorei esse vídeo, espero que você também. Até a próxima! Tchau!